Então você é o cara da terra do taco, não é? Oi, eu sou você. Finalmente eu te encontrei, Underswept Sands. Um antigo amigo meu mostrou uma comida muito gostosa, mas ele nunca me contou de onde isso veio, mas... O que você quer? Isso não é jeito de tratar um futuro guarda-real incrível. Oh, adivinha? Eu sou um guarda-real também. Mas eu quero que você faça uma coisa pra mim. Eu quero que você faça 9.537.820 tacos pra mim e eu te libertarei. Eu não sei se consigo fazer todos esses tacos. Não estou perguntando se você pode ou não fazer. Ei, dá pra parar de ficar brincando com o interruptor? Oi, droga. Ei, calma, não queria te assustar. Vem aqui. Eu sei que você perdeu seu irmão. Ele era um excelente chefe, afinal. O quê? Se quiser comer algo, apenas peça para ele, meu irmãozinho. Nós temos tacos e mel. Obrigado, mano. De nada.